Salve, salve galerinha, graça e paz a todos, tudo bem? Estamos aqui no canal Santo Remédio e hoje nós vamos falar sobre Êxodo capítulo 32, do versículo 1 em diante. Então, enquanto você apanha a sua Bíblia, eu vou tomando uma água. E enquanto isso, solta a vinheta. Nós vamos falar hoje sobre um tema que é muito bom. Eu acho que é. Eu acho que você vai gostar. Pensa comigo. O povo vivia no Egito. Vivia num sistema escravo. Vivia num sistema ali todo regimentado, todo regido por Faraó. E aí Moisés entra em cena, tira aquele povo das condições realmente precárias. E o povo sai ali do Egito com regozijo, vendo ali a presença e ação de Deus. Mas passado alguns momentos, Moisés se ausenta do povo e vai ter um pouco mais com Deus. Vai ter ali momentos com Deus, uma direção de Deus. E quando Moisés vai ter com Deus ali, o povo, como diz aqui em Êxodo capítulo 32, apronta. Escuta aí, Êxodo capítulo 32, versículo 1. O povo, ao ver que Moisés demorava a descer do monte, juntou-se ao redor de Arão. Ele disse: venha, faça para nós deuses que nos conduza, pois a esse Moisés, o homem que nos tirou do Egito, não sabemos o que lhe aconteceu. Gente, o povo viveu vários milagres no Egito. E aí Moisés se ausenta. O que acontece? Bate aflição no povo. Bate aflição no povo porque o povo já não acreditava mais na direção, digamos, de Moisés. Achava que Moisés não fosse mais voltar. Achava que Moisés realmente abandonou eles. Talvez tenha passado esses sentimentos e mais alguns ainda. Mas eu quero dizer uma coisa a vocês. Aquele povo sabia que eles deveriam adorar a Deus e não a deuses. E fazem ali uma pressão sobre Arão até Arão construir um bezerro de ouro. E o que eu acho interessante sobre esse assunto, no versículo 5 diz o seguinte: vendo isso, Arão edificou um altar diante do bezerro e anunciou: amanhã haverá uma festa dedicada ao Senhor. Na manhã seguinte, ofereceram holocausto e sacrifícios de comunhão. O povo se assentou para comer e beber e levantou-se para se entregar à farra. Então o Senhor disse a Moisés: desça, porque o seu povo que você tirou do Egito corrompeu-se. Gente, Moisés vai ali ter mais experiência com Deus, vai buscar a presença de Deus. E aí Deus fala: Moisés, você está aqui comigo, está muito bom, mas o povo que você tirou do Egito se corrompeu. Gente, o que mais acontece na atualidade? E aí tem um grande comparativo. E esse comparativo que eu quero dizer é que o povo precisava adorar alguma coisa desesperadamente. A aflição bateu no povo e eles queriam alguma coisa para adorar. Eles queriam alguma coisa palpável, visível. Eles não se contentavam ali, sabe, em adorar o Deus vivo, Deus que os libertou. Para eles aquilo parecia ser: olha, ali foi bom, foi agradável, olha, joinha. Mas nós precisamos de mais. E esse mais deles foi a construção do bezerro de ouro. Hoje em dia, nós vemos pessoas que não vai adorar bezerro de ouro, mas vai adorar profetas. Então a pessoa deixa a sua igreja porque ouviu que haverá uma campanha numa determinada igreja. Então a pessoa sai correndo para ouvir uma profecia. Talvez você não compreenda isso que eu quero dizer. Talvez você fale: olha,
eu entrei nesse canal, você está falando sobre... Eu não estou entendendo nada, mas eu vou te explicar. Nós vivemos num período de muita ansiedade, num período de tolerância zero, na qual as pessoas não têm paciência mais com nada. Tudo que as pessoas puderem tirar do caminho, elas vão fazer. E o que eu quero dizer é que o povo de Israel, o povo hebreu, eles foram tirados do Egito por milagres. Aconteceram diversos milagres. Moisés foi um homem instruído por Deus, foi um instrumento de Deus para libertar o povo da terrível mão de Faraó. E trouxe esse povo através de milagre para vivenciar algo novo. Então você que chegou aqui agora, não entende nada do que eu estou a falar, talvez você viva num contexto de escravidão, e imagina você nesse contexto que você vive, ou se você não vive. Então imagina aí um contexto de escravidão que você trabalha feito louco, seu dinheiro não rende e tudo mais. Muitas coisas acontecendo, aí chega alguém e fala: olha, eu conheço um emprego melhor para você, vem comigo, e aí traz você para um emprego melhor. O que aconteceu com o povo? Eu estou usando um exemplo bem simples, mas Deus quis tirar aquele povo das mãos de Faraó para vivenciar o novo, para vivenciar o diferente, para vivenciar algo especial, algo que ele queria começar ali com o povo. Entretanto, o povo não ficou tranquilo. O povo começou a buscar outras coisas, se distraiu. E olha só, como é que é interessante isso. Às vezes você está naquele emprego ruim, aí você muda de emprego. Esse emprego é bom, mas passado um tempo, esse emprego começa a ser ruim. Talvez você saia de um relacionamento ruim, aí você está na graça, está sem ninguém, mas está bem. Aí você encontra uma outra pessoa muito bacana, muito joinha, aí você fala assim: bom, mas eu não estou bem, eu não estou satisfeito. Aquele povo não estava satisfeito, mas eles não queriam buscar a essência. Eu quero dizer que quando Deus nos tira do momento de opressão, do momento de jugo, Deus quer nos trazer por um período de graça. Deus quer nos trazer por um período de amor. Mas a nossa ansiedade muitas vezes nos coloca em situações que realmente só vai nos levar à destruição. E aí muitas pessoas começam a buscar outras situações para saciar a sua sede. Eu, por exemplo, estou com sede, bebo a minha água. Mas outras pessoas começam a buscar meios, métodos, estudos que só vai satisfazer naquele momento. Entretanto, passado alguns momentos, vem o vazio. E o vazio que aquele povo sentiu fez com que eles apertassem, pressionassem Arão para que ele criasse alguma coisa para que o povo pudesse adorar. Algo que fosse momentâneo. Olha, precisamos agora fazer alguma coisa. Mas não haveria necessidade. Deus estava sempre com o povo. Deus libertou o povo. Deus te libertou. Então você não precisa ficar desesperado. Mas muitas vezes as pessoas entram em desespero. E esse desespero que as pessoas entram faz com que elas ouçam que há um pastor, há um missionário, há um profeta em tal lugar que vai trazer algo da parte de Deus. Então as pessoas saem correndo para buscar uma profecia, para buscar uma palavra de consolo, de conforto, uma palavra que venha ao encontro. Mas elas não vão ali para buscar realmente algo da parte de Deus. E eu te explico mais. Não estou generalizando e nem julgando. Preste muita atenção nisso. Preste muita atenção. Deus continua a usar homens e mulheres para ministrar, para profetizar. No entanto, o que Deus mais quer é que você dobre o seu joelho e ouça aquilo que Ele tem para você. E é essa a maior comparação que eu quero fazer. Porque o povo lá,
Ele não se deteve. A ansiedade foi tomando, e eu preciso adorar, eu preciso buscar, eu preciso acontecer. E aconteceram da maneira errada. Muitas pessoas, ao invés de esperar em Deus e acontecer em Deus, começam a desesperadamente buscar campanhas, buscar profetas, não tem uma vida de oração, não lê a palavra, não lê a Bíblia, não tem entendimento e nem busca isso, porque prefere ouvir da boca de um homem. Já imaginou se você chega num profeta que, na verdade, ao mencionar uma profecia, te dá uma profetada? Ao invés de trazer uma palavra de paz, vai te levar para uma palavra de contenda? E não é a vontade de Deus? E aí, como é que fica? A Bíblia fala também para nós julgarmos a profecia em não profeta. Então não sai falando, o irmão Zezinho, a irmã Maria, esquece isso. Tenha uma vida plena de oração e comunhão com Deus, para viver novidades de vida. Se o povo naquele momento tivesse buscado a presença de Deus, falando assim: Arão, eu não sei o que está acontecendo, Moisés está demorando muito, vamos levantar aqui um clamor, vamos orar, vamos fazer algum jejum, não sei, mas vamos pedir para que Deus se revele, sabe, em graça, em amor, vamos buscar a presença de Deus aqui. Se isso tivesse acontecido, a história seria contada de uma outra maneira. Mas o mais interessante, que Deus sempre revela essas coisas, sempre revela essas ações, para que nós hoje possamos olhar, analisar e falar: bom, eles erraram aqui, não posso cometer o mesmo erro. Porque se eu cometo o mesmo erro, realmente, eu preciso mais e mais de Cristo. E nós realmente precisamos mais de Cristo. Às vezes buscamos estratégia no nosso próprio ego, nas nossas próprias intenções, às vezes ouvimos quem não era para ouvir, buscamos isso. Mas hoje Deus quer mudar a nossa sorte, quer mudar a nossa história. A maior profecia é essa aqui, é a Bíblia. Se você não crê na maior profecia, que vem passando anos e mais anos, e não muda, se você não crê na profecia, o negócio está feio. O negócio está feio. Porque não vai adiantar você correr atrás de homem. Porque o homem, ele pode trazer uma palavra de consolo, uma palavra de conforto. Mas somente o Senhor pode mudar a nossa sorte. E eu quero que hoje você busque a presença de Deus. Peça a Ele para mudar a sua sorte. A Bíblia fala em Deuteronômio que as bênçãos nos alcançarão. As bênçãos virão atrás de nós. Em Deuteronômio capítulo 28, do versículo 1 ao versículo 14, menciona as bênçãos. Se der ouvido, se buscar a presença de Deus. Mas do 15 em diante, começa a falar: se não dar ouvidos, aí a casa vai cair. Então eu gostaria que você meditasse um pouco e compreendesse que quando Deus te tira de um cativo, de um cativeiro, quando Deus te tira de uma prisão, Deus quer mudar a sua sorte. Talvez essa prisão seja sentimental, talvez essa prisão que você vive seja uma prisão financeira. Sabe, Deus pode mudar a nossa sorte. Deus pode mudar a nossa sorte. Agora, não é certo nós buscarmos a Deus por coisas que não vão agregar nada em nossas vidas. Busque em primeiro lugar o reino dos céus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Experimente esse remédio novo, chamado Jesus Cristo. É um remédio que se renova a cada dia. Experimente ele. Quer uma boa profecia? Leia a Bíblia. Quer saber o que vai acontecer amanhã? Leia a Bíblia. Quer saber o que aconteceu no passado, os erros do passado? Leia a Bíblia. E descanse no Senhor, que o mais Ele fará, tá certo? Espero que você tenha compreendido essa mensagem. E se você quer comentar alguma coisa, vai na descrição. Fala: King, eu gostaria de entender um pouco mais. E aí a gente pode conversar, tá certo?
Deus abençoe você e saiba que Jesus Cristo é o nosso santo remédio. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.